senhores! Meu nome é Camila Godoy, eu sou uma das mulheres da banda Clandestinas e este é o 24º episódio dos Diálogos Clandestinos, a minha coluna semanal para a revista Diálogos do Sul. Se você não assistiu ainda aos vídeos anteriores, procura na playlist intitulada Diálogos Clandestinos. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal para tudo, agora corre e faça sua inscrição no nosso canal. Dê like nos nossos vídeos, compartilhe-os com as pessoas que você ama e fortaleça a nossa luta. No dia 15 de abril, a Agência Pública, uma agência de jornalismo investigativo de excelente qualidade, publicou uma reportagem longa, profunda, bastante embasada, envolvendo o nome das Casas Bahia e de seu fundador, Samuel Klein. Uma reportagem que investiga um suposto esquema de exploração sexual de menores de idade e de adolescentes. E é espantoso, é escandaloso, é vergonhoso o silêncio sepulcral da grande mídia, da mídia corporativa, que não repercute esta investigação, que não dá a publicidade devida a esta reportagem e que não faz, por conta própria, uma investigação para apurar esta situação. Não por acaso, as Casas Bahia, sendo uma das maiores redes varejistas no mundo, é uma grande patrocinadora de jornais, rádio, televisão, internet, a grande mídia corporativa. E provavelmente isso explica o silêncio, o abafamento desse escândalo que tem proporções muito grandes, muito significativas e que precisa ser investigado. Em minha pesquisa na internet, que pode estar incompleta e vocês podem me ajudar indicando outras fontes, eu encontrei apenas a revista Marie Claire e a revista Cláudia, ambas revistas dirigidas por mulheres, e o jornal El País republicando esta reportagem da agência pública. E levando em conta que o filho do fundador das Casas Bahia, Saul Klein, também é acusado de crimes semelhantes. É essencial que nós, que atuamos no jornalismo independente, não deixemos essa pauta cair no esquecimento. É importante nós acompanharmos os desdobramentos do processo e darmos a visibilidade necessária para que esse processo não caia no esquecimento devido ao grande poder econômico das Casas Bahia. E é muito importante que todas, todes e todos nós do campo progressista, como eu venho defendendo praticamente ao longo de quase todos os vídeos dos Diálogos Clandestinos, compreendermos que as pautas feministas e LGBTIA+, não são pautas menores diante da luta contra o capitalismo. Ao contrário, a violência de gênero é essencial para a maximização da exploração capitalista. A violência de gênero e o racismo são constituintes do modo de exploração capitalista. Então é muito importante nós não minimizarmos uma violência de gênero como esta em prol de outras pautas que seriam supostamente mais importantes no momento atual. Não dá para ser militante feminista e LGBTIA+, e não lutar contra o capitalismo. Também não dá para ser militante de esquerda, lutar contra o capitalismo e ignorar as violências de gênero. Um grande beijo a todas, todos e todos, e até o nosso próximo encontro aqui nos Diálogos Clandestinos. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.